Carolina, só uma pergunta aí para o António. Daquela coisa toda que eu vos disse na homilia, o que é que vos ficou melhor? Hein? Não, eu acho que têm até razão. Os pequenos pormenores fazem a diferença. Acho que sim. E foi assim aqui na capela, na igreja de São Pedro em Paradela, que o António e a Carolina, todos jeitosos. Está bem. Não se esqueçam dos pormenores então. Se nós tivermos.